E aí pessoal, bom dia. Mais um serviço aqui na RMK, um Voyage. Problema de barulho de suspensão, problema de ronco de rolamento. Os dois deve estar traseiro. Já falei para o cliente que com certeza deve ser os dois traseiros e também com defeito no pneu. Faz roncar. Está com defeito, um buraco no meio e as pontas gastas. Agora se vou retirar as rodas traseiras, ele ficar na frente. Devo que está com barulho na frente, já que a pouco eu volto aí. Então aí pessoal, a bucha estourada. Ele reclamar do barulho quando passar no lombato, né? A bucha estabilizador também está estourada também. Folga. Esse braço axial aqui também está com folga. E aqui também já estourou tudo também o batente da haste do amortecedor. Então eu vou passar para ele agora. Esperar ele aprovar o orçamento. Trocar os kits, né? Daqui a pouco eu volto aí desmontar do resto. Então aí pessoal, as peças já chegaram já. O batente, os rolamentos também já chegaram. Tudo aqui. Braço axial, bucha. Agora eu vou desmontar ele todinho agora. Daqui a pouco eu volto aí desmontado aí para mostrar para vocês. Aí pessoal, a bucha nova no lugar. Braço axial já trocado. Em cima também já trocado já o batente novo. Dos dois lados foi feito, já concluído. A bucha velha tá aqui, toda estourada, que é a original ainda pelo jeito. Daqui a pouco eu volto a traseira aí desmontada aí. Daí pessoal, já tá fora já a panela traseira aqui para trocar o rolamento. Já saquei, já até quebrou tudinho, meio batendo. E aqui já tá os novos, vou instalar agora. Daqui a pouco eu volto aí montado para vocês verem. Então aí pessoal, o Voyage já finalizado. Já troquei os motores estabilizador, bucha, rolamento. Troquei os batentes. Já está finalizado, agora é só entregar para o cliente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.